pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Pra quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos ao canal Cães Brasil. Antigamente era Bora Brasil e depois a gente teve que mudar o nome para Cães Brasil. Sei que algumas pessoas ainda até hoje, às vezes me vê na rua, aí fala sobre o canal e fala Bora Brasil, mas é Cães Brasil, gente. Cães Brasil, nós mudamos o nome. Esse logo parece bastante a outra. Gente, tô passando hoje aqui pra poder falar sobre uma coisa bacana que aconteceu. Cavarão, chega, toma. Toma. Larica vai pegar o serão, moço? Ele tá com medo. Aê! Tá com medo, Larica, dá uma dentada. Larica, tô de olho, viu? Vai comer o seu aí. Gente, tô muito feliz, né? No vídeo passado a gente foi lá procurar o cachorro. A gente não encontrou o cachorro, né? Infelizmente, a gente não encontrou o cão. E eu tinha falado no outro vídeo em relação ao cachorro, né? Só que aquela situação, talvez o cachorro tinha dono e a gente não sabe. Só sei que a gente não viu mais ele na rua. Aí eu te divulguei em relação a quem viu o cachorro na rua para entrar em contato, pra gente tentar pegar, até que a caixa ainda tá lá dentro do carro, né? E o cambão também tá lá, os negócios tá tudo lá, a guia tá lá, o pão tá lá, a ração tá tudo lá. Tá no jeito, é só falar assim, tá em tal lugar, não vai lá e pega. Entras pra cá e divulga pro dono aparecer e buscar o animal, né? E caso não aparecer, a gente tem que procurar alguém pra poder adotar, porque o cachorro, além de não estar enxergando de um olho, o cachorro já tá emagrecendo e em qualquer momento, se eu for atropelado na rua, o bicho pega, porque o ortopedista não é barato. Imagina um cachorro daquele tamanho quebrar um osso, aí o bicho pega, né? E a gente falou em relação a tudo isso, né? E a gente mostrou no outro vídeo em relação a várias rações que chegou pra mim, né? Que quem mandou foi a Andrea lá do Japão, né? Tem a conexão em Montes Claros, né? E lá de Montes Claros, o que acontece? Chega as coisas aqui pra gente. Isso daí é muito bom, né? Foi até o Natsu que trouxe pra gente da outra vez a questão das rações, coleirinha, né? Também produto pra poder tratar de dentro pra fora pra não pegar por carrapato. Produto de limpeza também. Foi muito bacana. Tem aí, ó, show maravilhoso. Ganhamos também copo e comedouro que veio. Show, show, maravilha, né? Agora hoje, pela minha surpresa, apareceu mais presente, gente. Sei que algumas pessoas ficam com raiva quando eu recebo as coisas, até misturo uma coisa com a outra, falo um trem, falo outro, enche minha cabeça às vezes, mas eu agradeço a quem? Agradeço a Deus e a vocês aí que acompanham o canal, os membros, as membras, o pessoal que gosta do canal, que é aqui do Brasil e fora do Brasil também. Inclusive, quem mandou essas reações aqui foi a Alice, gente, lá da Alemanha, né? Um abraço especial para a Alice, lá da Alemanha. Teve outra seguidora também da Alemanha que, um tempo atrás, mandou pra gente os tapetinhos da escada. Se não foi engano, foi da Alemanha, né? Talvez eu tô errando o país, mas se não foi engano, foi da Alemanha mesmo, né? E na senhora que falou comigo, eu achei que era a mesma pessoa. Mas não era, né? Não era. E a moça, gente, ela tem até um canal no YouTube, né? Que é o Gatos em Minha Vida, né? Deixa eu conferir aqui se é isso mesmo. Gatos em Minha Vida, é esse canal aqui, né? Então eu gostaria muito de convidar vocês a estar se inscrevendo no canal dela, principalmente todos vocês aí que gostam de gatos, né? Aí, Eliana, olha o tanto de gato que ela tem, né? Então a Eliana também gosta de bastante gato. Então vocês que gostam de gato aí, gente, também vocês que gostam de cachorro também, né? Sigam ela lá, né? E aí Natsu pegou e mandou, né, falando que ela também tem um canal. Aí eu vou aproveitar e vou compartilhar o canal dela aqui pra vocês, tá certo? E o Instagram dela, vou conseguir com o Natsu, vou colocar na descrição pra vocês seguir também. Dá uma força lá pra ela. Eu olhei aqui, gente, os gatos dela são lindos, né? Os gatos bem cuidados, né? Nossa, a pelagem impecável. Eu vi um vídeo aqui da esteira também, alimentação. Tem muito vídeo bom. Tem muito vídeo legal mesmo. E gostaria muito que vocês aí se inscrevessem no canal dela e dá uma força, vai lá e comenta. Vim pelo Cães Brasil, tá certo? Comenta lá e eu vou depois lá nos vídeos dela e vou comentar também lá e vou deixar teu lá, tá certo? E é muito bacana porque muitas vezes a pessoa mora fora do Brasil e tem conta no Brasil. Muitas pessoas fazem assim. E aqui no Brasil tem como usar a questão aí do Pix, né? Então isso aí é muito bom. Porque usa outro aplicativo, o aplicativo já vai direto porque tem conta aqui no Brasil. Pelo visto, fora do Brasil não tem como usar. Então algumas pessoas usam dessa forma e tem outras formas também. Então é muito legal. Alice, muito obrigado, Alice. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, né? É, inclusive mesmo, saco, diz que até pra mãe lá. Mandou até pra mãe, gente, pra mandar lá pra Bob, pra Tigrão. Olha que maravilha, né?
É tanto que veio tanta ração que eu vou mandar até dois. Então, muito obrigado mesmo, de coração, tá bom? Fiquei muito feliz mesmo em relação a isso. E isso aqui, gente, ó, é mérito. Sabe aquele negócio quando você faz as coisas de coração e sem esperar o que vai vir lá na frente? Sem esperar, simplesmente você faz. Deus lá na frente toca uma pessoa ou outra ali e acaba a gente recebendo as coisas. Por isso que a gente tem que ser dessa forma. É igual eu já falei, já mostrei aqui. Mesmo que o YouTube às vezes dificulta em relação a entregar o conteúdo, tem aí a opção de impulsionar os vídeos. Vi aí que vários canais estão impulsionando, para pagar mesmo para poder impulsionar. Tanto que aparece, por exemplo, um anúncio, né? Aí antes aparecia lá, geladeira tal, tanto preço, não sei o que, aquelas propagandas de coisa para vender. Hoje em dia, às vezes aparece um anúncio, é um show. Né? Às vezes é um vídeo do canal de outra pessoa. Então, se eles estivessem tendo bastante acesso, é óbvio que eles não iam precisar impulsionar. Não é mesmo? Se o pessoal está recebendo conteúdo e está assistindo, não ia ter a necessidade de pagar para fazer isso, que antigamente era de graça. Então, cortou muito aí a questão do alcance. Qualquer coisa mais para frente, quando o YouTube é o YouTube, melhora aí a questão aí, entrega o povo. Tem que ter condição para poder fazer isso aí que geral está fazendo agora, né? Que é pagar para o pessoal receber o conteúdo, né? Infelizmente, antigamente era de graça, agora você tem que pagar para fazer isso. Então, mais gente vai poder receber o conteúdo. Então, quando a gente mostra aqui em relação aos cães, né, Barão? Barão aqui está todo sujo, porque infelizmente foi lá no lote, rolou, menino. Lá no lote, sujou tudo. Você tá parecendo um porquinho. Amanhã, vou dar um jeitinho pra dar um banho de barulho. Hoje o sol tava quente. Hoje dava pra tomar um banhozão daqui. Aqui, Barão. Aqui. Isso. Então amanhã. Tem alguém me chamando aqui. Então amanhã eu vou dar um jeitinho pra dar um banho. Ué! Amanhã eu vou dar um jeitinho pra poder dar um banho nos cachorros. Né? E aproveitando aqui, mandando um abraço aí para o Renato, né? O Renato que trouxe um cachorro aqui em casa, que tava com um negócio na garganta. Eu até falei com ele que poderia ser alguma coisa que ele comeu, né? E machucou, porque até então quando pega, não, a gente não sente nada, né? Mas quando o cachorro vai comer alguma coisa, ele fica tipo querendo vomitar, como se tivesse alguma coisa na garganta, entendeu? Então, eu falei com ele, passei para ele. O número dos veterinários para entrar em contato daqui de Francisá e também de Montes Claros, né? Gente, chegou alguém ali, eu vou lá fora atender. Mas resumindo para vocês, eu tô em Larica, calma. Resumindo para vocês, se o cachorro tá doente, tá com algum problema, dá um jeitinho para procurar realmente o médico veterinário, tá certo? E mais uma vez, Alice, muito obrigado mesmo aí pelas rações, né? A gente ganhou de brinde aqui até copo, né? Isso daí é muito bom. Lembrando, quem aí acompanha o canal, por exemplo, e quer, por exemplo, qualquer coisa para alguém, é só entrar em contato com o Nato, né? Conversa com ele lá e você pode fazer a doação de uma ração, qualquer coisa, um comedor, uma casinha, qualquer coisa. Porque tem algumas pessoas que às vezes moram fora do país, por exemplo, e às vezes a moeda lá é, né? É mais tranquila para mexer do que o real tá bem difícil, né? Então, isso daí ajuda bastante os brasileiros aqui. Então, isso é muito bom. Mais uma vez, Alice, muito obrigado mesmo. E espero que vocês que estão acompanhando esse vídeo, clique no primeiro comentário que eu vou deixar fixo. Vai lá no canal da Alice e se inscreva, tá bom? Eu vou deixar um vídeo dela logo aqui. A hora que você clicar, você vai cair lá diretamente no vídeo dela. E você vai lá, se inscreve e deixa um comentário. Coloca lá, vim pelo Cães Brasil. Tá certo? Alice, mais uma vez, muito obrigado mesmo, de coração, né? Por todas as rações. Que Deus venha cada vez mais iluminar os seus gatos, a sua família, né? Muito obrigado mesmo pelo carinho. Isso é muito bom, isso é muito gratificante. Porque isso daqui, gente, ó, só de ouvir, né? E os cachorros têm alimentação aqui durante bastante tempo. Cara, eu fico, você não tem noção, eu fico feliz demais, você tá entendendo? Eu fico muito feliz, porque quando eu ganho ração, acaba o quê? Me aliviando em comprar ração, entendeu? A gente de vez em quando ganha ração, a gente ganha algumas coisas aí, não é todo mundo que manda, né? Mas se fosse todo mundo, não cabe aqui em casa, né? Tem bastante gente que acompanha o canal, mas dá aí também.
dá pra mim aqui, né, cara? Não vai dar a conta de comer, não distribuía pra mais gente. Então, gente, olha que maravilha, cara. Nossa, é muito gratificante. Imagina mais pra frente a gente realmente fazer aquilo que eu falei aqui. A gente fazer realmente o Fundo Cães Brasil, por exemplo, né? Seria interessante. Que aí, por exemplo, em vez de eu receber assim, eu procuraria dar um jeito de eu mesmo comprar, mostrar a nota, mostrar quanto quebrou, mostrar quanto que saiu, quanto que foi e pra onde que foi. A gente poderia simplesmente ir numa praça dessa daí e distribuir pras pessoas ali que tem cachorro e às vezes tem condição de comprar, né? Só que essa ração aqui, pra fazer isso, às vezes fica um pouco caro, né? Por causa de pra você distribuir, às vezes é por mesmo uma ração de combate, não uma ração que seja ruim, porque tem gente que acha que toda ração de combate é ruim, não. É uma ração que o custo-benefício não fica tão puxado, mas é uma ração boa, tem muita ração boa no mercado que ajudaria muito mesmo, porque aí pegaria com mais quantidade, tipo ração de 25 quilos, demais, né? E na questão, mais cachorro aí tem que ir, né, de uma forma que todo cachorro não vai conseguir comer, não poucos cães, entendeu? Então, o negócio é render cada vez mais e mais. Não sei se é só um projeto, futuramente pode dar certo. A gente tá mexendo na questão da campanha, tomara que dê certo também. Aí, dando certo, a gente pode mexer com o caminho, a gente pode tentar ver em questão de fazer uns movimentos de vez em quando, né? Alguns encontros de cães, né? E também, quem sabe, né? Fazer um encontro de gato. Será que existe encontros de gato? Deve existir, né? Só que tem que colocar um peitoralzinho no gato. Como é que funciona? Uma coleirinha? Como é que é? Para não sair correndo, uma praça e fugir, né? Ou fica só no colo, como é que é, né? E a gente tá acostumado mais aqui é com cachorro. Como é que é, Alice? Tem como fazer um encontro de gatos? Como é que faz? Comenta aí, faz um vídeo lá no seu canal, né? Marca a gente aí, que é interessante isso daí, né? E talvez aí no seu país, talvez na Alemanha, eles fazem isso, né? Um encontro de gatos e tal. Então isso seria muito importante. Ei, Barãozão! Barãozão tá coçando aqui, tá todo sujo. Gente, mas é isso. Forte abraço. Fiquem todos com Deus. Mete um like. Alice, que Deus abençoe mais uma vez por tudo isso daqui. E mais uma vez convido a todos vocês a se inscrever no canal da Alice. Tá bom? Gatos em minha vida. Tá certo, gente? Tá aí o primeiro link, né? É o primeiro link aí no primeiro comentário. Vou deixar fixo aí o canal. Quem quiser mandar alguma coisa pra cá, é só estar mandando pela caixa postal que tá aí na descrição desse vídeo. E se pedir o CPF, você pode colocar o seu duas vezes. Põe o seu de destinatário, de remetente lá, beleza? E quando chega aqui, eu desembrulho tudo, pego ali o papel que veio, que tem o endereço da pessoa e ó, tá com fogo. Eu queimo a caixa, eu queimo o endereço, eu não jogo fora para preservar a segurança das pessoas. Certo? Porque o Correio, infelizmente, está cobrando questão de colocar no CPF público, assim, de qualquer jeito. Aí é sem jeito, né? Você me está acompanhando, você iria colocar público? Não iria. Mas quando você vai comprar alguma coisa na internet, tem que pôr. Porém, é só o vendedor que pegou lá e mandou, e você pegou e pronto, acabou, né? Só que aí passou, e também na mão de vários e vários aí, né? É complicado, né, gente? É complicado. É bom como era antigamente. Caixa postal não precisava disso. Caixa postal era só colocar mesmo cidade, o número da caixa postal, o estado, o nome da pessoa, acabou, já chegou e pronto, não tinha essa palhaçada. Hoje em dia a burocracia tá demais. Isso aí complicou muito, porque muita gente não manda mais nada, porque infelizmente pede o CPF. Aí tem pessoa que eu nunca vi na vida, aí pede, eu não sei, né? Talvez a pessoa realmente tá querendo mandar uma coisa tranquila, igual aqui, ó, mandou, sem usar meu CPF, né? Sem usar nada aqui, simplesmente entrou em contato com o Nato, conversou com o Nato, ajeitou com o Nato e mandou aqui pra gente, né? Então, pode fazer dessa forma também aí, é melhor quem não quiser mandar nada pela caixa postal, pode mandar diretamente pelo Nato. Oh, é bom que ajuda o Nato e ajuda os cachorros. Olha a folga que tá aqui, vocês estão conseguindo ver? Olha aqui a folga, olha a folga aí, ó. Eita, nós, os dois só de boa, de boa, de boa. Então, gente, é isso. Mais uma vez, mete um like nesse vídeo. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Próximo vídeo a gente vai estar dando banho aí na Larica e também no Barão, beleza? Vamos dar um banho nesses cachorros aqui para eles ficarem bem limpinhos, bem cheirosinhos. É tanto que Larica tá trocando pelo, aí o pelo dela aumentava. Tá soltando tudo, entendeu? Toda hora eu pego pelo, às vezes eu faço com tudo. Isso é pelo, Barão. Você quer comer pelo? Você é doido? Não, isso aqui não.
petista aqui, ó. Aqui, ó. Ah! Boa! Você nem ia pegar. Você ia pegar? Vou jogar de novo aqui, ó. Vai. Sabia que você nem ia pegar, você nunca pega. Então, Alice, forte abraço, beleza? E parabéns pelo canal. E gostei muito pelo trato que você dá aí nos cães. Gostei muito mesmo. Os cães estão com uma pelagem linda, impecável. Além de estar bem saudável, gordinho, bonitinho. Então, parabéns. Mesmo. Segue ela também no Instagram, viu, gente? Tá aí na descrição. Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Natsu, tamo junto, cara. Muito obrigado aí por intervir aqui junto, né? Isso daqui é muito bom. Sempre atendendo bem aos clientes. Isso daí é muito bom, é muito gratificante. E que Deus ilumine que você, né, prospere cada vez mais, vendendo cada vez mais. É, que para o canal já vem bastante coisa. Em Montes Claros tem vários clientes. Então, cara, ó, sucesso mesmo para você, para toda a sua família. Porque é dessa forma mesmo. Você devagarzinho vai indo, as coisas vão fluindo, as coisas vão melhorando. E com fé em Deus, tudo vai chegar, né, num potencial aí que você vai olhar para trás e vai falar: pô, um dia lá no passado o bicho pegou, mas hoje, graças a Deus, é só vitória. Tá certo? Vitória para todos aí, para a Alice, para todos vocês que acompanham o canal, todos vocês que são membros, são membros, que fortalecem o canal. Mais pra frente a gente vai dar um jeito de impulsionar, igual a maioria tá fazendo, né? Pra poder as pessoas receberem os vídeos, né? O próprio YouTube tem lá a opção de impulsionar. Então, tem que pagar lá pro YouTube entregar o conteúdo. Oh, sacanagem, bom como era antes, né? Mas faz parte, assim, mais gente vai receber esse conteúdo, inclusive mesmo pode estar adquirindo essa ração que é muito boa. E além do mais, né, a questão aí da Qualisfeed, você comprando a ração ganha um copo, gente. Olha que maravilha, ganha copo, né, ganha copo. Então, através disso, você também pode ganhar comedouro também, né? Então isso é muito bom, isso é muito bom, é muito gratificante você receber ali alguma coisa quando você compra algo, né, uma lembrancinha, um brinde. Isso é bom demais, dá, tá bom? Gente, ficam por aqui. Um forte abraço. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam até o final. Se você não clicou no joinha, clica no joinha, pois é muito importante. Tamo junto, gente. Tchau, tchau. Sabia que você não ia pegar aqui. Sabia que você não ia pegar. Aí eu vou estar colocando isso tudo lá em cima. Mais dois aqui eu vou levar pra casa de mamãe. Mas querida agora. Larica. Mas tá vendo? Eu sabia. Olha, Larica. Quando ela está. Olha, de lado você sai perto. Você fica caladinho e sai perto. É de jeito. Evita. Tá doido. Maravilha!